E o sono é fundamental para termos qualidade de vida. Mas você realmente sabe a importância de uma boa noite de sono? Para nos orientar sobre esse assunto, a nossa convidada dessa semana no Vida Mais Leve será a médica psiquiatra Audrey Gotardi. Não é isso, doutora? É isso mesmo. Espero vocês para conversar sobre sono. Nós te esperamos. Até sábado!